Joga muito, hein? Olha lá, ó. Hã? É nóis. Play. Joga faz tempo, Dil? Que ele vai aprontar, esse doido do Toninho. Vamos rir, pegadinha inédita. Tem cara que joga mesmo, hein? Isso é azul, viu? Ai. Pode jogar, querido. Calma, filho. Calma aí. Vai na boa aí, Vinícius. Oxi. Ah, de boa. Nervoso, mano? Não tô entendendo não, velho. Calma, vida. Ai, ai. Ai, ai. Ai, caçapei. Isso no meio. O que foi? Você tá viajando aí fora, joguei só. É mesmo? Vai deixar na mão? Deixou assim na mão. Tudo bem. Obrigado.